Imagina o dia que Minecraft Bedrock vai ficar igual Java. Imaginou? Pois é, no vídeo de hoje eu tô trazendo algumas novidades da 1.17.30.22, que é a última versão beta que acabou de ser lançada para o Minecraft Bedrock e, imagina só, trouxe mais funções de paridade. Será que elas são boas? Bom, você vai ter que ficar para poder descobrir. Bora lá! Ah, deixa o like e agora sim, bora lá! Você já deve ter escutado várias vezes aqui no canal que com a 1.18 vai ter altura negativa, ou seja, nós vamos ganhar mais 64 blocos para baixo. E um dos bugs que foi corrigido nessa versão tem a ver com isso, e até um bug bem bizarro, olha só. Nós estamos aqui cavando para baixo, nós estamos na camada menos 40. E nessa camada aqui, na verdade, em qualquer camada negativa, estava acontecendo um bug bem bizarro. Basicamente, se você entrasse em um barco, cavalo ou qualquer coisa que estivesse aqui embaixo e saísse dele, lógico, né? Você tem que estar aqui, ó, ativado. Vou até mostrar pra vocês. Caves and Cliffs em Experimentos. Cara, você era teletransportado lá pra camada zero. E aí, bom, você podia tomar um dano de queda feio e morrer. Então, pra quem tá jogando aqui na beta da 1.17, melhor, na beta da 1.18, né, pra ver como é o survival, esse bug foi corrigido e agora você pode ficar despreocupado. Talvez um dos villagers mais subutilizados de uma vila é o cartógrafo, porque com ele você pode conseguir aqui alguns mapas que podem te ajudar a encontrar algumas estruturas interessantes, né? Só que o problema do cartógrafo é que na versão atual do jogo, se você troca com um cartógrafo, independente se você já foi naquela estrutura ou não, ele pode te vender um mapa de um local que você já visitou, o que é bem bizarro. Pra que você vai trocar com um cartógrafo que vai te mostrar um lugar que você já foi? Isso não faz o menor sentido. Então, a partir dessa versão, toda vez que você trocar com o cartógrafo um mapa novo, ele vai te mostrar uma estrutura que você ainda não visitou. E isso é até interessante, faz sentido pelo menos, né? E a próxima modificação, ela não é boa, mas equilibra as coisas. Você sabia que no Minecraft Bedrock, alguns encantamentos são mais fáceis de conseguir do que no Java através da mesa de encantamentos? Pois é. Infelizmente, essa mudança deixa alguns encantamentos mais difíceis de conseguir. Por exemplo, se você pegar aqui uma mesa de encantamentos e colocar um arco, teoricamente, de acordo com as chances aqui da Wikipédia do Minecraft, seria muito mais fácil você conseguir chama, impacto, do que infinidade, tá? Mas, do jeito que é hoje, é tudo a mesma chance. Só que infinidade deveria ser muito mais raro, e a partir de hoje será. Cara, eu não gostei dessa mudança não, eu preferia que fosse tudo o mesmo peso e ficaria mais fácil a gente encontrar os encantamentos ali na mesa, mas tudo bem. E vamos para as paridades. Aqui eu tenho uma caixa de chucre vazia e aqui eu tenho uma caixa de chucre com alguns itens, né? E antes dessa versão, o que que rolava? Quando uma caixa de chucre ela era destruída por lava ou, por exemplo, o cacto, ela simplesmente sumia, deletando todos os itens que estavam dentro dela. Mas na 1.17 chegou uma funcionalidade bem legal pro Java que não chegou no Bedrock e que tá chegando agora, que é o seguinte: quando uma caixa de chucre que tem itens dentro ela é destruída, os itens vão dropar. Vamos ver se tá funcionando? Tá funcionando, mas aqui no caso destruiu os outros itens, cara. Eu acho que não vai ajudar tanto assim na jogatina, mas pelo menos a gente não vai perder 100% daquilo que tiver na caixa de chucre. Só se ela cair na lava, por exemplo. Aí não vai ter jeito, né? Uma outra modificação é que agora, tanto o arco quanto os tridentes são segurados da mesma forma que você segura no Java, tá? Não é bem uma modificação assim, não? Mas olha só, cara. O tridente, a gente já enfrentou vários bugs. Tipo, tem um bug do tridente na cabeça mesmo, um vídeo recente que eu fiz aqui no Bedrock. Então é mais uma questão assim de design do jogo que eu acho interessante. Agora, o legal mesmo é a atualização de combate saindo aqui pro Bedrock antes do Java. Imagina que loucura que seria. Eu acho que eles iam pirar, hein? E essa novidade, inclusive, é uma paridade bem interessante que acabou de chegar aqui pro Minecraft Bedrock. A partir dessa versão aqui, aquelas vilas abandonadas, elas serão muito mais raras, tá?
ficando na mesma chance do que no Java. No Minecraft Bedrock, você tinha uma possibilidade, uma chance maior de encontrar as vilas abandonadas, cara. E eu tinha uma sorte tremenda de encontrar as vilas abandonadas. Eu não sei se é bem uma sorte, né, gente? Vamos ser sinceros. Mas fica feliz que agora você, assim como eu que tem esse azar, vai ter menos azar agora, porque você vai ter menos chance de encontrar essas vilas abandonadas. Inclusive, ó, essa aqui, não tá abandonadinha não, olha lá, tem até um arangole aqui fazendo a proteção. E a próxima novidade que eu tenho pra vocês é uma mudança que é muito inútil, tá? Mas é uma mudança que incomodava a comunidade, principalmente as pessoas perfeccionistas e que gostam das coisas alinhadinhas ali, sabe? Assim como eu. Todo mundo sabe, cara, que nessa versão oficial que você joga aí hoje, essa barra de vida, né, o coraçãozinho, ele não é 100% alinhado ali com a barra de XP. E finalmente, nessa atualização, corrigiu, cara. Dá um zoom aí, cara, pra galera ver aqui, ó, aqui embaixo. Isso foi finalmente corrigido e agora tá 100% alinhado. Então nada de ficar com toque depois que você ficar olhando pra essa barra. E outro bug que também foi corrigido é o seguinte. Você tá vendo esse mais que fica aqui no meio da seta? Pois é, o nome disso é Crosshair. É basicamente é onde você tá mirando, né? Agora, isso não vai ficar mais meio que vibrando, meio bugado, quando você estiver jogando no multiplayer, cara. Que era um incômodo, principalmente pra quem joga, tipo, Skyblock, esse tipo de coisa assim. Ai, cara! Que legal, velho! Que legal, isso aqui foi bom de ter visto. Essa é uma das coisas mais satisfatórias do Minecraft, no final das contas, né? E além disso, galera, várias correções de bugs foram feitas, mas a gente sempre fica se perguntando, Jill, beleza, mas cadê aquelas novas gerações de mundo que tá chegando pra Java? Cadê o Warden? Cadê? Cadê mais da 1.18, que é o que a gente realmente quer ver? É, galera, infelizmente a gente não recebeu nada de novidade em relação a 1.18 mesmo, né? Então a gente vai ter que esperar mais uma semana para poder ter a chance de receber mais novidades da 1.18. Então, ó, te vejo na semana que vem as últimas novidades do Minecraft Bedrock. Fui!